A governadora Rosalba Ciarlini entregou 100 cadeiras de rodas a pacientes atendidos pelo Centro de Reabilitação Infantil, CRI, em Caicó. Nós estamos fazendo esse trabalho em todo o estado do Rio Grande do Norte. São 2.300 cadeiras de rodas que o estado já está entregando. E eu, como hoje, estamos aqui em Caicó fazendo a entrega de 90 cadeiras aqui para essa região. Mas esse trabalho nós já tínhamos iniciado em todo o Rio Grande do Norte, não é apenas cadeira de rodas, são outros equipamentos necessários, importantes para as pessoas que têm problemas, têm deficiências e que precisam desse apoio. E mais do que nunca, dentro do sentido de que nós precisamos realmente dar as mãos, somar todos com trabalhos que são realizados, como esse da PAI, aqui na cidade de Caicó, onde também estamos anunciando a renovação do convênio do governo do estado com a PAI de Caicó, como estamos fazendo com outras APAEs. A entrega dos equipamentos dos tipos comum, especial e de banho atende pacientes residentes nas cidades de Acari, Caicó, Carnaúba dos Dantas, Cerro Corá, Cruzeta, Currais Novos, Equador, Florânia, Ipueira, Jardim do Seridó, Jucurutu, Lagoa Nova, Ouro Branco, Parelhas, Santana do Matos, São João do Sabugi, São José do Seridó, São Vicente, Serra Negra do Norte, Tenente Laurentino e Timbaúba dos Batistas. Também nós gostaríamos de informar que muitas outras ações irão acontecer nessa área de apoio às questões dos deficientes dentro do programa Viver Sem Limite. Agora é hora de reconstruir e avançar. Governo do Rio Grande do Norte. Reconstruir e avançar.